Tesouro direto e PCA mais 6,5%, quase, ou ações com dividendo de 6,5%. Vamos botar aí o mesmo dividende yield de 6,5%. O que será melhor, tesouro direto ou ações? Esse é o grande duelo do vídeo de hoje. E você vai ficar surpreso com o resultado mas vamos fazer a conta aqui rápida tesouro direto IPCA mais 6,5%. então vamos pegar aqui vamos supor que o IPCA esteja em 3,5%. tá o IPCA é a inflação tá é um índice que mede a inflação então seria o tesouro direto inflação mais 6,5%. então se você investiu 10 mil reais você vai ter 3,5% e mais seis e meio de é juros, né? Aí não é dividendo, é juros. Por ano então você teria 10%, 10 ao ano. 10% de 10 mil vai dar mil reais de rentabilidade todo ano, ok? Vamos ver agora as ações. Muita gente fala, ah, mas espera aí, Vicente. Se o Tesouro Direto está pagando 10%, não vale a pena investir numa ação que paga 6%, que paga 6,5% de dividendo, né? Tem lógica esse raciocínio? Talvez tenha. Vamos ver agora. você pega aqui: IPCA, deu, tesouro de IPCA, deu mil reais no ano, mesmo valor de R 10 mil reais investidos. Tá? Então você tem uma ação qualquer aí que paga um dividendo de yield de 6,5%. Você vai ter de rentabilidade esperada, lógico que ainda tem a rentabilidade esperada, né? porque o dividendo não é certo. O dividendo depende do resultado da empresa. Por isso, que chama, por isso que chama renda variável. E a renda fixa, não. A renda fixa é fixa, é certa. É 6,5% mais IPCA. Então, mas vamos supor que seja 6,5% de 10 mil, você vai ganhar 650 reais. Então, muita gente olha para esse número e fala, poxa, vale muito mais a pena investir no Tesouro Direto. Não tem nem comparação. Por quê? É o valor certo. É o valor que, com certeza, eu vou receber no final do ano. E o dividendo ainda tem o risco do dividendo não ser aquele valor. Então, muita gente opta pelo Tesouro Direto por essa segurança. Mas, vamos ver uma coisa muito importante. O retorno das ações não está apenas nos dividendos. tá De novo. Retorno, a rentabilidade da ação não está apenas no dividendo que ela paga. Então vamos ver melhor sobre isso. Primeiro, o preço da ação e também os dividendos tendem a ser reajustados. Não é reajustados, eles tendem a crescer, pelo menos, de forma igual à inflação. Entendeu isso? O preço da ação. Ele tende, pelo menos, a repor a perda inflacionária. E o dividendo também, ele tende a crescer pela inflação. Então, seria isso aqui: ó. a ação é o preço mais IPCA, que é a inflação, né? é o índice inflacionário, mais o dividendo IPCA, vezes o IP... é... mais a inflação. Será que isso aqui é verdade? Vamos tentar entender. Tá? Primeiro, vamos ver o preço tá questão do preço esse é o gráfico do IBOVESPA desde janeiro de 2020 até janeiro de 2017 é só para você entender essa relação importante da inflação esse gráfico vermelho está pegando o IBOVESPA tá é a rentabilidade do IBOVESPA ok até 2017 eu acho que ele depois foi acima aqui de 100 mil pontos, né? mas é só para a gente ter esse exemplo. Se você olhar o Ibovespa, que não é o melhor índice, o Ibovespa não é o melhor índice. Por quê? Porque o Ibovespa, ele é, são aquelas ações, são cerca de 70 ações da Bolsa mais negociadas. Tá? Não quer dizer que são ações de qualidade. Se você pegar o índice de dividendos, a valorização é muito maior do que isso. Tudo bem? Mas tudo bem. Vamos pegar o Ibovespa. Agora, vamos tirar, vamos deflacionar. Isso aqui é o Ibovespa. Agora vamos ver o Ibovespa sem tirando o efeito da inflação. Então, o Ibovespa deflacionado, descontando a inflação. Tá? Descontando a inflação. O que, que você percebe? Que aqui, ó, mais ou menos, começou no 15 mil, 15 mil pontos e chegou em 23 mil pontos. Ou seja, mesmo tirando. A inflação, mesmo desconsiderando a inflação, você usando o Ibovespa real, né? É deflacionado, você percebe que manteve o valor investido. Até cresceu, né? Passou de 15 mil para 23 mil. Teve um pequeno crescimento. Obviamente, esse período aqui não foi o melhor período do Ibovespa, tá? principalmente aqui de 2008 até 2017. Mas a importância disso aqui é mostrar o seguinte que o ibovespa o preço né esse aqui é o preço do ibovespa o valor do Ibovespa ele pelo menos ele recompõe o índice inflacionário então a gente pode considerar assim você pegar um gráfico de um tempo maior ainda você vai ver que na verdade o Ibovespa ele supera a inflação com sobra tá ele ganha muito da inflação no longuíssimo prazo tá mas para ser bem conservador, bem conservador, tá? eu vou considerar, então, que o preço, ele, pelo menos, ele recompõe a inflação. E por aqui, por esse gráfico, você consegue ver muito bem isso. Tá? Então, ok. Então, o preço, ele é, ele cresce de acordo com a inflação? Sim, isso aqui é uma verdade. A gente viu isso. Agora, vamos ver o seguinte. Já que o preço da ação, ele também tem o IPCA, qual vai ser o retorno que a gente vai ter? É o IPCA mais o dividendo, concorda? Né? No mínimo o preço no longo prazo, a tendência do preço no longo prazo é crescer recompondo a inflação. Então, a ação vai ser IPCA mais dividendo, tá? Então, olha só aqui como é que muda já o cálculo, tá vendo? A ação ela passa a ser IPCA, né? IPCA mais dividendo. O IPCA é 3,5 mais o dividendo vai dar 10%. Já está igualando. A gente já está igualando aqui o mesmo valor, né? O mesmo valor do Tesouro Direto. Tá bom? Agora, tem outra coisa. A questão do dividendo. O dividendo também ele é ele é reajustado pela inflação. Como assim, Vicente? Pensa bem, o que é o dividendo? O dividendo ele vem do lucro, né? Ele é uma parte do lucro. E o que é o lucro? O lucro, você pega a receita da empresa, receita, você tira despesas, você tira custos, né? Aí você vai ter o lucro, impostos, etc. Aí você vai ter o lucro. Então, do lucro vai vir o dividendo. Então, vamos, eu vou provar para vocês hoje o seguinte a receita das empresas que compõem a bolsa de valores, ela cresce mais do que a inflação, tá? Você vai você agora vai acreditar nisso. Daqui a pouco eu vou provar para você. Olha só aqui a inflação, esse aqui é um do Banco Central, uma tabelinha do Banco Central do Brasil, tá? Você percebe aqui a inflação de 2023 até 2019, tá bom? Tá aqui a inflação e qual foi a média dessa inflação aqui que eu estou circulando em verdinho agora? A média foi 5,86%, média anual. Tá? Qual foi o crescimento médio da receita das ações da Bolsa de Valores? A média de crescimento da receita foi 19%. Tá? Eu fiz esse cálculo aqui para você e posso afirmar que é 19%, ou seja, a, as ações que compõem a bolsa de valores cresceram a receita em 19%, enquanto a média da inflação foi 5.8%. Então, obviamente, se a receita cresceu 19%, né? O lucro vai crescer também, mais do que a inflação. Vamos pensar que o lucro cresceu 10% em vez de 19, tá? As despesas também cresceram, o custo também cresceu e o lucro cresceu 10%. Se o lucro cresceu 10%, o dividendo também vai crescer. Então, isso aqui prova para você que o resultado das empresas cresceu mais do que a inflação, o lucro também vai crescer mais do que a inflação, e o dividendo também vai crescer mais do que a inflação. Ou, pelo menos, para ser conservador, muito conservador, a gente vai considerar que o dividendo ele vai ser também reajustado pela inflação. Olha que beleza. Então você, quando tem uma ação, você tem uma ação que paga 6,5%, você tem IPCA mais 6,5. E esse 6,5, ele é ele também é reajustado no longo prazo pela inflação. Enquanto o Tesouro Direto, o 6,5 é fixo, nas ações esse 6,5 vai aumentar de acordo com a inflação. Não o percentual, mas o valor que você recebe Imagina que você recebe R$10,00 reais de dividendos, ele vai ser no outro ano vai ser dez reais e 50, no outro ano ele vai ser onze reais. Obviamente que isso aqui é uma projeção de longo prazo, tá? Não vai ser linear, mas a tendência é que o dividendo acompanhe a inflação, ok? Então isso faz muita diferença, muita diferença e pouca gente fala sobre isso, tá? Então o preço da ação ele tende a pelo menos recompor a perda inflacionária? Verdade. O dividendo, ele tende a crescer pelo menos igual à inflação? Verdade também. Isso aqui, de novo, pouca gente fala sobre isso. Então, quando você compara o Tesouro Direto com a, com a ação, você tem que levar isso aqui em consideração, cara. Tá? Porque o Tesouro Direto IPCA mais 6, ele é para 20 anos, ele é para 25 anos, 30 anos. É longo prazo. Então, a gente tem que comparar Longo prazo com longo prazo. Senão a nossa comparação está errada. E, além disso, a gente falou de ações que pagam 6,5%, mas tem muitas ações pagando mais de 10% de yield hoje. Hoje, eu estou aqui em julho, mês 7 de 2024. Hoje, a gente tem 45 ações com yield maior que 10% na bolsa. 45 ações. É só você ir lá e escolher qual ação que tem 10%, tá? Então, exemplo. Bradesco tem um yield de 10,5, o pessoal fica falando: "Ah, Bradesco paga pouco de vida, Não paga nada, 10,5% de dividendo". Então, se você pegar o Bradesco e pensar no Bradesco nessa lógica, a gente vai ter O que é o Bradesco? É IPCA mais 10,5. Por quê? Porque o preço do Bradesco, ele tende, de novo, o preço tende a ser, a recompor a perda inflacionária. Tá? Então a gente pode considerar que o preço vai crescer, no mínimo, a inflação, no longo prazo, no mínimo. Então a IPCA, quando você pensa em ação, uma ação do Bradesco é IPCA mais 10,5, pô. Entendeu? É IPCA, supondo que IPCA seja 3,5, é IPCA mais 10,5, que vai dar 14%. Então, 10, 14%, na verdade, aqui, de 10 mil vai dar 1.400. Isso aqui é muito maior do que qualquer tesouro direto. Então, você tem que pensar o seguinte: não existe nada de graça. Se o tesouro direto está pagando IPCA mais 6, quando, melhor ainda, quando o Tesouro Direto está pagando IPCA mais 6, mais 6,5, é porque na Bolsa de Valores tem coisa muito melhor. <laughs> Entendeu? Tem coisa muito melhor. E com baixíssimo risco. Bradesco, qual o risco que o Bradesco tem? Você acha que o Bradesco vai quebrar? Claro que não. Tá? Então você tem muitas oportunidades na Bolsa. Mas a gente vai agora descer. Mais profundo nessa análise, né? Vamos ir mais além nessa análise. Existem outros fatores que impactam no rendimento das ações, na rentabilidade da ação, que a gente nem falou ainda. Então, olha, ó só, olha só né? como diria minha avó. Olha só, rendimento da ação no longo prazo. A gente já falou de dividendo e inflação. Só que a gente tem que falar também de correção nas distorções de preço. Tem ações hoje que estão com o preço distorcido para baixo. Estão com assimetria, ou seja, estão baratas. E só essa correção do preço aqui, ó, essa correção já pode ser uma correção de 30%, 50% no preço, 100% no preço. Além disso, tem um crescimento de longo prazo da empresa. Crescimento de longo prazo. As empresas crescem e as empresas da bolsa de valores são as melhores empresas do Brasil. Então, elas tendem a crescer mais do que o PIB. Além disso, tem o um ciclo da própria bolsa. Então, a gente está vivendo hoje um momento de bolsa lateralizada. E a bolsa tem momentos de lateralização e momentos de crescimento acelerado. Tudo isso aqui a gente vai ver com calma. tá? Então, preste atenção, que isso aqui é muito importante para você entender por que, que as ações. São um investimento muito melhor que o Tesouro Direto hoje. tá? Então, primeiro, distorção de preços. O mercado nem sempre precifica corretamente a ação. No curto prazo, principalmente, né? principalmente no curto prazo. Existindo períodos onde a ação fica muito barata, muito barata. Tá? Então, exemplo aqui que a gente está usando do Bradesco, Bradescão aqui, né? Olha só esse gráfico aqui do Bradesco, que é desde 2000 e é, 2007, 2006 aqui, 2006. Se você pegar o preço do bradesco hoje, que é 12,48, olha só em poucos momentos, né? O preço do bradesco ficou abaixo. Você bota aqui, ó. Talvez aqui em 2000 e 2016, aqui é 2016. Aqui, ó. Aqui em 2014, talvez 2012 ficou. Então, gente, é muito raro. Né, o bradesco ficar nesse preço de doze reais tá? A ação já chegou a trinta reais, ó, 30 reais aqui, ó, chegou várias vezes a R$30,00. reais. Então você estabelece uma linha aqui, onde o preço da ação ficou acima de vinte e poucos reais, né? Então aqui você pode considerar que a ação tá cara. Aqui nessa parte azul, abaixo da linha azul, a ação tá barata, tá muito barata. Então, a ação do Bradesco está com uma distorção em relação ao seu preço. Quer ver? Vou te provar isso. Tá? Isso aqui é um gráfico, preço-valor patrimonial histórico, o gráfico lá do site Status Invest. Está dando aqui o crédito ao site. Então, qual é a média? A média do preço-valor patrimonial histórico. Se tem mais aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 anos de média. 15 anos. Você tem uma média de 1.59. Qual é o preço o valor patrimonial atual do Bradesco? 0.8. 0.8. E qual foi o menor valor? 0.8. É exatamente o valor atual, ou seja, o Bradesco nunca esteve tão barato como está agora. E o maior valor foi 2.18, aqui, ó, né? 2.18. Já chegou a 2.18, tá? Então, por esse indicador, vamos pensar o seguinte: para o Bradesco, vou nem eu, eu não tô nem considerando. Isso, não vou considerar 2,18, 2,14. Eu vou considerar apenas a média, a média que é 1,59. Então, para o Bradesco voltar para a média, qual tem que ser a valorização do preço, né? Então, preço atual 12,46. Para voltar para uma média de preço-valor. É, preço-valor patrimonial de R$ 1,59, qual vai ser o preço? Vai ser, é só fazer uma regra, uma famosa regra de 3, né? vai ser de R$ 24,75. Então, R$ 24 reais, praticamente o dobro, né? É o dobro. Para o preço voltar à média do preço-valor patrimonial, ele passa, tem que passar de R$ 12,46 para e 24,75. É necessária uma valorização de 98%, quase 100%. Então, a gente pode esperar com uma certa, um certo grau de assertividade que em algum momento esse essa relação preço-valor patrimonial vai voltar para a média. Eu tenho certeza disso. Pode ser que não vá de novo para 2.18 ou 2.14, mas uma hora vai voltar para a média, que é 1.59. Concordo? Né? Então, esse, essa recuperação de 98% vai acontecer no preço do Bradesco. Não sei se vai ser no ano que vem, não sei se vai ser daqui a dois anos, ou não sei se vai ser uma coisa gradual. Vamos supor que demore alguns anos, que seja 20% por ano, tá? Aqui para o nosso, nosso exemplo. Então, 20% por ano de valorização da ação. Então a gente tem, lembra? A gente tem o preço. Que vai crescer no mínimo igual ao IPCA, mais o dividendo, mais a valorização da ação, que é uma valorização de correção. Uma valorização de correção. Então, seria IPCA, que é a inflação, mais os 10,5% de dividendo, supondo, obviamente, que o Bradesco vai continuar pagando 10% de dividendo, mais 20% ao ano de recomposição do preço. Olha só. Como é que está começando a fazer diferença e começando a ficar bonito? Só que ainda temos o quê? Crescimento de longo prazo da empresa. As empresas crescem, tá? Empresas tendem a crescer. Ótimas empresas tendem a ter taxas de crescimento maiores que o crescimento da economia, que é medido pelo PIB. Então vamos ver isso aqui? Será que o Bradesco cresceu mais do que a economia? Vamos ver. Né? Qual foi o crescimento médio do PIB da economia nos últimos cinco anos? Primeira pergunta. Vamos ver qual foi o crescimento médio da economia nos últimos cinco anos. Então, foi 1,58. 1,58 foi o crescimento médio da economia nos últimos cinco anos. 1,58 é o crescimento médio do PIB. Agora, isso aqui é dado do Bradesco. Crescimento médio da receita, é, né? CAGR da receita cinco anos, médio 7,95%. Então, o Bradesco cresceu. O que é crescimento da empresa? É o crescimento do preço? Não. O crescimento da empresa é o crescimento do faturamento, é o crescimento do número de clientes, crescimento de faturamento, crescimento de vendas. né? Então, as vendas, entre aspas, do Bradesco cresceram 7,95%. 8% em média. 8% em média nos últimos cinco anos. E o lucro. Aqui, crescimento médio do lucro nos últimos cinco anos, de 5,27%. Por ano, por ano, é cinco, botar 5%, 5% por ano de crescimento, tá? Então, concorda comigo que o Bradesco está crescendo mais do que o PIB? Que a taxa de crescimento do Bradesco, a gente poderia botar uma taxa de crescimento de 5%? Poderia botar. Mas vamos ser bem conservador, bem conservador, de novo. Tá? Sendo bem conservador, para ser conservador, vamos considerar que o crescimento de longo prazo é igual ao crescimento do PIB, ou seja, 1,58. Tá bom? Então vamos lá. Aí a gente vai ter, tá ficando bonito: IPCA, a recomposição da inflação, que pelo menos vai acontecer no preço da ação mais 10,5% que é o dividendo, mais 15%, aqui está 15. 15% que é a recomposição do preço, a correção do preço, tá? Mais 1.58% que é o crescimento da empresa no longo prazo. Então eu botei aqui o crescimento igual ao PIB, tá? Fui bem conservador, bem pé no chão. Tá bom? Mas ainda tem mais uma coisa. Pequeno pipolho. Tem o ciclo de crescimento da bolsa de valores. Isso aqui ninguém fala. Ninguém está te falando. Só eu. Tá? Preste atenção. A bolsa de valores se move no longo prazo por ciclos de alta e ciclos de correção. E hoje, a gente está no ciclo de correção da bolsa. Olha só. Hoje a gente está aqui. Ó. Isso aqui é a bolsa em dólar. É o Ibovespa. Ibov em dólar, meu filho. Em dólar. Ah, mas tem que descontar a inflação. Já está descontado. Isso aqui é o Ibovespa dolarizado em dólar. Então, hoje, a gente está nesse pontinho vermelho aqui. Ó. A gente está 191 meses, 191 meses com a Bolsa lateralizada em dólar. Ah, mas isso é ruim. Claro que não. Isso é bom. Por quê? Existem ciclos de alta e ciclos de lateralização. Olha só. Aqui, deixa eu, deixa eu apagar essa bagunça aqui que ficou. Apagar isso aqui, apagar isso aqui. Pronto. Vou botar com a minha canetinha. Aqui a gente teve um ciclo de alta. Né, lá em. Quanto foi isso aqui? 67? 67, que foi de 12 vezes. Depois, lá nos anos 80, teve um ciclo de alta de 13, 14 vezes, vai. Depois, nos anos 1990. A gente teve um ciclo de alta de 29 vezes. E aqui nos anos do, 2002 até 2008, um ciclo de alta de 20 vezes. Em algum momento, a gente vai ter um novo ciclo de alta. Será que vai ser de 20 vezes? Talvez. Né? Pegar uma média aqui, vai dar mais ou menos 20, né? Uma média de 12, 13, 14, 29, um, vai dar quase 20. Então, esse ciclo de alta aqui, que a gente vai ter, em algum momento, não sei quando vai ser, mas em algum momento vai ter. Por quê? Porque a Bolsa se move por ciclos, tá? Isso aqui também vai, vai tornar, vai valorizar as ações de toda a Bolsa, inclusive as ações do Bradesco. Entendeu? Então, se você tem 100 mil reais investidos hoje em ações, o que, que significa 20 vezes? Você pode chegar a 2 milhões, que é 20 vezes, né? É 100 mil vezes 20. Vai dar 2 milhões. Então, esses ciclos de alta são aonde são momentos que você transforma pequenos investidores em milionários. Onde você transforma investidores milionários em multimilionários. E isso aqui também faz parte da rentabilidade das ações no longo prazo. Então, você tem PCA. Mais 10,5% de dividendos, mais 15% da correção do preço. O preço está tá errado, o preço está fora do normal, então tem a correção do preço, tem um crescimento da, da empresa no longo prazo e tem o um ciclo. O ciclo também afeta o preço da empresa. Então, tudo isso aqui você tem que levar em consideração quando você avalia o potencial retorno da empresa. Tá? Então, quando você olha isso aqui, você entende que Tesouro Direto mais 6%, mais 7% é uma bobagem. É uma bobagem. Tá? E eu nem estou falando de opções. Porque se você botar opções aqui na no Bradesco, você consegue fazer mais 10% por ano. Né? Quem é meu cliente sabe disso. Você usar opções com o Bradesco, você faz mais 10% por ano com o Bradesco. Tá? Nem estou falando de opções. Nem estou falando. Então, mas vamos lá. Aí quando você olha dessa perspectiva, o que, que vale mais a pena? Tesouro direto ou ações? Responde aí no comentário. Deixe o seu comentário. Depois do vídeo, o que, que mudou, se mudou, o vídeo mudou a sua visão sobre o Tesouro Direto ou não? Ou você continua preferindo o Tesouro Direto? Deixe seu comentário que é muito importante. Tá bom? Pessoal, então, curtiu o vídeo, deixa a sua curtida, compartilha com seus amigos, com suas redes sociais. Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho da notificação para você receber as novidades aqui do canal. Falou? Tamo junto? Então, forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.